Muito boa noite, feliz sábado. Eu não sei se acontece com os outros também, mas quando chega este dia, é bom rever algumas caras, é bom saber que é sábado, que chegou o fim da semana, vamos ter um dia maravilhoso e hoje creio que é um assunto bastante importante e também. A palestra flui com uma outra alegria, uma outra tranquilidade. Eu queria começar esta noite por agradecer a Deus. Eu quero dizer-vos o seguinte: recebo e hoje também recebo diariamente. Ontem, por exemplo, estava a abrir a minha caixa de e-mails, estavam cerca de 1.100 e qualquer coisa e-mails. As coisas às vezes oscilam, claro que já sabemos que há também ali algum spam. As coisas oscilam e eu tenho às vezes dificuldade em responder. E muitos dos e-mails e das mensagens que recebo no Facebook são pessoas que agradecem pelas minhas palestras. Mas eu quero dizer-vos sinceramente, hoje estava a comentar com a Sara e estava no Facebook uma mensagem que dizia, eu estou a citar, não estou a dizer que concordo ou discordo. Irmão, as palestras são espetaculares. Só que dizia as suas palestras. E eu disse assim: sinto-me um ladrão de elogios. Eu quero deixar bem claro, isto é sincero e de coração aberto: estas palestras não são minhas. E não é justo que eu receba mérito por estas palestras. Olhem só se não é feio. Eu andava totalmente cego. Como se diz, às apalpadelas, Deus teve a misericórdia de trazer até mim informação, e é essa informação que eu estou a partilhar convosco. Que mérito tenho de ouvir dizer obrigado pelas suas palestras, quando elas foram as palestras que me resgataram, digamos assim. Esta informação eu quero dizer, a forma como vocês têm de agradecer é entregarem-se e submeterem-se a Deus e verem e serem também testemunhos vivos daquilo que ele pode fazer na vida de cada um. Amigos, hoje vamos falar sobre alimentação e eu gostaria de fazer uma oração ao começar. Santo Deus, estamos na tua presença e agradecemos-te por tudo o que nos tens dado. Senhor, pedimos agora a tua inspiração, a guia do teu Santo Espírito para falar e para ouvir. Senhor, eu sei que muitas das vezes, como seres humanos, podemos cometer lapsos, podemos não saber encadear as coisas e sabemos que precisamos de ser liderados pelo teu Espírito. Eu peço que me uses profundamente para passar a tua mensagem ao teu povo, em nome de Jesus. Amém. Amigos, hoje vamos andar a oscilar entre várias coisas. Temos um PowerPoint, eu tenho aqui algumas citações e também temos algumas imagens que vamos partilhar. Então vai ser bastante dinâmico. Vou abrir aqui as minhas citações para as ter à mão e vamos começar. A primeira coisa. Nós vamos falar então sobre mais um remédio ou agente natural, como queiram chamar, e desta feita vamos falar sobre a água. Este bem precioso, estamos talvez a desfrutar os últimos momentos da história no cenário em questão. Eu li uma reportagem numa revista muito conhecida no Brasil que dizia drasticamente que em breve as guerras entre as nações não serão por petróleo, mas por água potável. E estou tranquilo, ninguém vai chamá-los de alarmistas porque eles não são adventistas. Então, às vezes, quando a gente diz essas coisas, pensa, ah, lá vêm estes alarmistas. Mas ali é uma revista científica. Mas mesmo nós, talvez não estejamos a dar o devido valor ao uso da água. Por isso é que eu pus o remédio, não é só a água, agente natural, se estiver só ali, o efeito é reduzido.
Quando nós o usamos convenientemente, o efeito é aumentado. A água é extremamente importante, pois ela está presente no nosso corpo em grandes porcentagens. 60% no adulto, 75% numa criança e no cérebro está a 85%. Bem, precisamos de água para várias coisas. Utilizamos água na respiração, parece que não, mas nos dias frios, quando fazemos, vemos que há vapor, não é? Então, isso nos ajuda a entender. Na digestão, na saliva e nas lágrimas, acho que as pessoas não têm tanta dúvida assim de que há água. Para o controlo da temperatura do corpo, para a elasticidade dos músculos e também podemos encontrar a água em muitas outras outros alimentos para além da água simples, mas esta água, quando vem só água, ela praticamente não passa por todo um processo digestivo, mas quando traz ou quando vem água presente nos alimentos, na fruta ou assim, ela tem que passar por um processo digestivo. Então, ingerir de uma forma ou de outra não é exatamente a mesma coisa. É preferível não prescindir da ingestão de água simples e pura. Nós vamos entender porque é que a água se torna tão vital ao nosso organismo e muitas das vezes nós não nos apercebemos da sua importância ou das lacunas. Como é que perdemos água? Sabem que perdemos água pelo suor, isso já sabiam, pelo suor visível. Mas como o nosso corpo tem poros, também há muita evaporação e há o que se chama de suor invisível. E também perdemos muita água assim, sem nos apercebermos. Pela respiração, já falámos aqui, com o vapor de água se nota. Pela urina, acho também ninguém duvida que perdemos água pela urina. O que às vezes as pessoas não se lembram é que também perdemos água pelas fezes. Então, há várias formas de perder água. Por isso, temos que ter cuidado para não entrarmos no campo da desidratação. As pessoas têm um conceito errado de desidratação. Elas pensam que desidratação é quando alguém está em estado crítico e vai parar ao hospital e tem que ser levar soro ou assim, não sei qual é o procedimento, talvez outras pessoas saibam. Mas quando a pessoa está num estado escorbútico, vamos dizer assim. Mas um dos principais sinais de desidratação é a sede. Quando sentimos sede, o corpo, na realidade, já está a dizer atenção, os níveis de água estão baixos. Na realidade, nós, tirando em situações pontuais ou com algum esforço ou alguma perda especial de água, não deveríamos sentir sede regularmente ou chegar a sentir sede. Outro dos sinais de desidratação é a urina. Pergunta-se às crianças que cor é o xixi? Eles dizem amarelo e nós dizemos muito bem, mas é muito mal. Xixi amarelo ou alaranjado, avermelhado, como em alguns casos já chega, significa que há pouca diluição dos sais e das coisas que se perdem pela urina, há pouca diluição com água. E então é um sinal de desidratação. Outros sinais de desidratação, dores de cabeça. Muitas vezes não pensamos, mas a falta de lubrificação da mente e tudo mais, ou da circulação, por haver baixos níveis de água, podemos sentir dor de cabeça. Muitas pessoas que sentem dor de cabeça podem, às vezes, ter aí o seu motivo. Prisão de ventre. Aqueles indivíduos que leem a enciclopédia toda enquanto estão na casa de banho, às vezes não é só um problema comum ou típico. Pode ser que a pessoa não ingira água o suficiente e, por isso, não há uma lubrificação necessária para essa atividade. Cansaço, como a água lubrifica os músculos, às vezes o cansaço, tanto muscular como mental, pode ser um outro sinal de desidratação. E a pele seca, um sinal talvez já mais notório de que não há água. Imagine que tem que lavar uma pilha de louça. E a meio de estar a lavar a louça, falta água. O que é que fazemos? Vemos que a água está a faltar, enchemos um copo e é tudo o que temos de água. O que é que vamos fazer? Bom, se formos um homem, dizemos à esposa, olha, não deu para lavar a louça porque faltou água, não é? Mas se for uma mulher ciosa, uma mulher virtuosa, como diz lá na Bíblia,
O que é que nós vamos, o que é que essa mulher vai fazer? Vai tentar poupar a água ao máximo para chegar e lavar o máximo que conseguir. Pois é exatamente o que o nosso organismo faz. Ele faz uma triagem para analisar os níveis de água no corpo. Se vê que os níveis de água estão baixos, começa a cortar o excesso ou o desperdício de água nas funções menos vitais. E é por isso que ela depois começa a faltar na diluição da urina, nas fezes ou em outras funções menos vitais. Ela é guardada para as funções mais vitais. Tal como num carro é necessário lubrificar para manter a temperatura, para não queimar as juntas do motor, eu já queimei e sei que não é um cenário bonito, e também no nosso corpo precisamos de água. Agora, muitas pessoas dizem assim, bom, a água está em muitas coisas, então nós podemos ver de várias formas, mas quanto é que precisamos de água bebida, digamos assim? Com certeza que vamos estar a ingerir água em alimentos, mas o ideal é prevenir. Costuma-se dizer 5 copos para viver, 8 para ter saúde e 10 para rejuvenescer. Até fizeram uma poesiazinha, não é? 5 para viver, 8 para saúde ter, 10 para rejuvenescer. Não estamos a falar daqueles copinhos pequenininhos tipo Santa Ceia. Estamos a falar de copos médios, não é? Porque eu sei que isto no princípio pode ser duro. Parece que a coisa mais difícil é beber água sem ter sede. Eu me lembro quando comecei a exercitar a ingestão de água, que aquilo dava-se assim um arrepio, que a gente parece que não conseguia. Então vamos dar algumas dicas para isso. Canetas e papéis prontos, se quiserem, há muita coisa para tomar nota hoje. Primeira coisa, espalhar água pela casa toda, em recipientes, claro. Ponha uma garrafa na sala, uma garrafa no quarto, uma garrafa na cozinha, uma garrafa na casa de banho, uma garrafa na despensa. Garrafinhas bonitas, com aquele tonzinho azulado, que deem vontade de beber. Segunda coisa, em vez de usar o telemóvel só para SMS, pode pôr despertadores para lembrar a horas certas de beber água. O segredo de começar a beber água é fazer disso um hábito. Depois o corpo pede água, mesmo sem chegar a ter sede extrema. E depois criar tipo uma rotina. Pode começar por beber um copo logo de manhã, depois outro copo entre as refeições, depois entre o pequeno almoço e o almoço, depois outro copo entre o almoço e o jantar, ou assim, e um copo também antes de ir deitar, ou um pouco antes, não é? Vão notar que no princípio vão criar uma certa familiaridade com a casa de banho. Vão começar a tratar a casa de banho por tu, não é? Porque o corpo não está habituado e o organismo pensa assim, bom, é melhor não confiar nisto, porque isto nunca houve muita água, agora... Não é o que diz o ditado, quando a esmola é muita, até o pobre desconfia. O corpo começa a pensar, será que isto é mesmo para mudar? Mas depois ele vai entrar no ritmo. E o bom será ir aumentando, depois 2 copos. Darei a mais ou menos entre 2 a 3 litros. Também não é bom beber água em excesso. Diz-se que uma pessoa de 1,70m deve beber cerca de 2 litros, mais ou menos 2 litros e meio. Depende da atividade que a pessoa tem. Isso vai, o corpo também consegue gerir, desde que não se beba muito mais, porque depois isso faz também haver perda de sais minerais, não é? Então, a água deve ser o mais pura possível, temos de ter cuidado, não é? Nós já apanhámos alguns problemas, às vezes, em viagens missionárias, com águas não, tanto ou quanto duvidosas, não é? É preciso ter um pouco de cuidado. E ela é algo que, se nós estivermos habituados a outros sabores, poderemos não sentir o verdadeiro prazer. Muitas pessoas se gabam de, quando tenho sede, que água. Aqui no bucho só entra, alguns só entram cerveja, outros só entram refrigerantes, outros só entram sumos. Eu quero dizer-vos uma coisa. Quanto mais nos habituamos ao sabor doce ou até um pouco mais exagerado dos sumos e refrigerantes, menos prazer temos na água. Principalmente se fizermos isso fora das refeições, não é? A beber muitos sumos a qualquer hora, o paladar não vai ter prazer em beber água simples. Qual é o problema de beber outras coisas em vez de água? Bom, quando comemos uma comida muito salgada ou muito doce, isso dá sede ou mata a sede?
Dá sede. Ora bem, se o meu problema é sede, perigo de desidratação, o corpo me avisou que está com sede, eu vou lá e bebo um líquido que a base principal da sua componência é açúcar, eu vou aumentar o meu problema de sede. Mas a tendência que há é quando as pessoas vão beber, quando têm sede, naqueles dias de verão, por exemplo, dá-me uma sede daquela, agora se me apetece é um refrigerante gelado. O que é que acontece com esta ingestão? Primeiro, é doce, vai estimular mais a sede. Segundo, é gelada, vai fazer baixar a temperatura do corpo, o que vai dar a sensação de que estamos ainda com mais calor, porque vai parecer que a temperatura ambiente ainda está mais alta. Os tuaregs no deserto, e creio que eles percebem um pouco de calor, eles, quando está calor, eles bebem chá quente. Chá quente? Quem é que aguenta um chá quente? Na hora em que ingerimos essa bebida, custa um pouco mais até se habituar, não é? Mas o que ele faz é que a temperatura do corpo suba e assim parece que a temperatura ambiente está mais baixa. Experimentem isto. No verão, em vez de tomarem um duche frio, que é o que apetece, tomem um duche morno e vão ver, ou até um pouco quente, e vão ver que saem e têm menos calor. E no inverno, o inverso. O duche frio faz ter menos sensação de frio, não é? Além do mais, muitos refrigerantes, eles estimulam algumas bebidas, eles estimulam a perda de líquidos. Olhem só, já temos três problemas. Aumentou a sede com duas situações e ainda me faz perder mais líquidos, quando o meu problema já era perda de líquidos. Provocam acidez no estômago, por exemplo, as colas e muitos refrigerantes, elas queimam os cílios das paredes intestinais que absorvem os nutrientes. Eu conheço pessoas que consumiram colas durante toda uma vida e o caso chega a ser tão crítico que o médico tem que proibir, a determinado ponto da vida dessa pessoa, proibir a ingestão de colas, senão ela não vai mais conseguir absorver nutrientes, porque perde, tem vários problemas de acidez no estômago, há problemas também com a questão do ácido fosfórico e vai causar a descalcificação, o que leva à osteoporose, sem falar nas calorias em excesso. Eu queria dizer-vos que um refrigerante diet já tem bem mais açúcar e calorias. Eles medem muitas calorias, mas já tem bem mais açúcar do que precisavam para o dia inteiro. Agora imagine um não diet. Isto até nos Estados Unidos fazem uma brincadeira. Die at. Ou seja, morre ali, não é? E se nós repararmos, não é estranho, pegamos numa bebida, tiramos coisas em relação ao que essa bebida tem e ainda fica mais cara. Isto faz algum sentido? Se tiraram coisas, não devia ser mais barata? Mas eu digo-vos, a quem estas bebidas matam realmente a sede e a quem essas bebidas realmente engordam? São a quem as vende. Os homens do bar é que vão gostar muito de servir estas coisas, porque quando a gente bebe o refrigerante gelado e doce, no momento... Mas daí a pouco aquilo reage no corpo e temos mais sede. E pensamos assim, olha, estou mesmo a precisar de outro daqueles. E assim vai, e outro, e outro, e outro. E estamos ali e ele está a gostar muito de nos matar a sede, enquanto também enche os cofres e o caixa, não é? Então a água não tem calorias, não é irritante, obtém-se mais facilmente e é barata. Pelo menos mais barata do que os outros refrigerantes ou bebidas. Mas existem também outras questões polémicas quanto à ingestão de algumas coisas. Algumas pessoas, e eu sei que pode parecer assim, mas porquê é que vem agora falar de vinho para adventistas? Isto talvez não seja tão descabido como muitos possam pensar. Há muitos lugares onde as pessoas acham, e estou a falar de pessoas, muitas vezes, da igreja, que acham que não há problema, porque às vezes vox populi se diz por aí, que não há problema de ingerir um copinho de vinho à refeição, isso não faz mal nenhum, porque até diz lá Salomão que o vinho alegra o coração e o vinho faz bem ao coração. O que é que acham? O vinho faz bem ao coração, sim ou não? Não? O que é que acham? Quem acha que sim? O vinho faz bem? Não, estou a falar de vinho, vinho. Faz bem ou não faz? Faz bem. Faz bem, sim, senhor. O vinho faz bem ao coração. Eis a quantidade de vinho que precisamos beber para ter algum efeito no coração. Agora, vejamos a quantidade de álcool que já ingerimos para ter algum efeito.
Agora, porquê é que o vinho faz bem ao coração? Por causa dos fitoquímicos. E onde é que ele foi buscar fitoquímicos? Fito significa o quê? Plantas do reino vegetal. Então, o motivo por que o vinho faz bem ao coração é a uva. Também o sumo de uva faz bem ao coração. E não faz tão mal aos nossos sentidos e ao nosso equilíbrio. Então, na realidade, isto é apenas mais um argumento que as pessoas usam para fazer o que elas gostam. E se nós formos ver, não há nenhuma coisa neste mundo que não faça bem a alguma coisa. O que eu mais me canso de ver é: descobriu-se que o café faz bem a isto, descobriu-se que não sei o que faz bem aquilo. Até a cocaína faz bem a alguma coisa, meus amigos. Então, exatamente. Se nós formos ver, há sempre uma boa propriedade que vamos encontrar nas coisas que fazem mal. Nós temos que ver, não é se faz algum bem, é quanto mal faz considerando o bem que faz, não é? Portanto, na realidade, temos que quebrar alguns desses tabus. Mas eu queria falar de outros fatores da água, muito importantes. Nós temos considerado a água apenas como algo para a ingestão ou para os banhos. Mas nós vemos que na Bíblia há várias histórias de cura alcançada através da água. Reparem só, temos o caso de Naamã. E Naamã, ele desdenhou da água. Ele olhou e disse assim: aqui, nesta água. É verdade, Deus nos deu a água não apenas para a ingestão. Como sabemos, a água também serve para tomar banho. Aqueles que não sabiam, deixo já este aviso. No Brasil há muita fama de que os europeus não gostam de tomar banho. Eu já disse que isso é mentira. Pelo menos uma vez por mês tomamos. E é um mito que tem que se quebrar, não é? Mas não adianta nada também tomar banho e não lavar a roupa. Devemos, com certeza, aproveitar e lavar e pô-la a secar para matar os germes. Portanto, a higiene, eu acho que ninguém aqui duvida, é um fator muito importante para ter saúde. Ela abre os poros, o banho abre os poros e ajuda a respiração cutânea e nos deixa muito melhor em termos de boa disposição. Há muitas pessoas que são mal-humoradas porque não tomam banho e nós temos que exercitar este remédio. Mas o que muitas pessoas não se apercebem é que a água tem mais propriedades. Todos aprendemos na escola o seguinte: a água existe em estado sólido, líquido e gasoso. Mas o que nunca nos ensinam na escola é quão bem ela faz quando está em estado sólido, em estado líquido ou em estado gasoso. Por exemplo, em estado sólido, ela está a baixa temperatura, ela contrai os vasos sanguíneos, ela ajuda a parar ou estancar feridas. Em estado líquido ou estado gasoso, por exemplo, quando entra em estado gasoso, começa a água a ficar quente, ela dilata os vasos sanguíneos, ela ajuda na circulação. Então, temos uma série de coisas que podemos utilizar. Por exemplo, um agente natural simples é um contraste, ou em banho de contrastes, ou mesmo um quente-frio, chamado um quente-frio. Tirando as pessoas que possam ter algum problema de tensão sério, mas o colocar os pés na água quente ou as mãos na água quente e depois na água fria e vice-versa pode ajudar a estimular a circulação. Também pode ajudar a combater problemas de hematomas, problemas de várias coisas. Eu não vou entrar em aspectos muito técnicos. Ou mesmo um banho frio, quente pode ajudar a dinamizar a circulação. Eu quero dar aqui um testemunho. Eu sofro de enxaquecas hereditárias. Quando eu trabalhava na Casa Publicadora, ao terminar o amiguinho, era toda aquela ênfase por causa do final de uma revista, o corpo relaxava e era quase certo que eu tinha pelo menos uma enxaqueca. Eu chegava a ter duas enxaquecas, às vezes, na mesma semana. E as minhas enxaquecas não são assim aquelas dorzinhas de cabeça, que ai, dá-me a cabeça, não estou muito bem e tal. Quando vem a enxaqueca é daquelas, como se costuma dizer, de caixão à cova, não é? Então, começa-me
o pé ficar dormente, a dormência vai subindo, todo este lado fica dormente, a boca dormente, a visão fica cortada, começa a ver como um brilho, fica tudo cortado, não consigo processar bem as vozes, os sons, começa uma dor de cabeça intensíssima, ânsia de vómitos, enjoo, e só há um remédio, cama. E ficava arrumado até o dia seguinte. Então, se me desse uma enxaqueca às 8 da manhã, só voltava a trabalhar no dia seguinte, ainda com alguma dor de cabeça. Na altura, receitaram-me uns comprimidinhos assim, da grossura de um dedo, e mais ou menos deste tamanho, que ainda por cima tinham contraindicações porque faziam mal ao coração. E eu, que já era uma pessoa que sofria muito do coração, muito apaixonado, então é complicado estar a tomar um medicamento que faça mal ao coração. Aquele medicamento tirava a maior parte dos efeitos negativos, mas ainda ficava um certo mal-estar e uma dor de cabeça. E chegava ao fim de um tempo, às vezes ele deixava de fazer efeito, tinha que mudar para outro medicamento e alternar. Eu sofria bastante. Cheguei a ter enxaquecas tão terríveis de desejar morrer, literalmente. E eu sou uma pessoa muito apaixonada pela vida, mas o mal-estar era muito grande. Vi até uma reportagem no Discovery Channel de um rapaz que tinha enxaquecas quando fazia exercício e que foi utilizado para fazer vários testes com enxaquecas. Imaginem o que é uma pessoa sofrer assim. Então, ele era tipo uma cobaia, foi levado para um laboratório, tinha um ginásio ao lado, ele ia para lá, batia uma bolinha de basquete, começava a suar, começava a enxaqueca e ia para o TAC, para o scanner, fazer os testes. E quando fui para os Estados Unidos, para a instituição missionária, todos conhecem aqui o Dr. Viriato, que ele está inclusive na divisão e tudo mais, falei com ele sobre esta questão e ele me deu uma dica, isto quase nem foi uma consulta, ele deu-me uma dica muito simples, ensinou-me um remédio muito simples. Colocar os pés numa bacia de água quente, o mais quente que eu puder aguentar antes de esfolar a pele, não é? Enrolar-me numa manta e pôr gelo na cabeça. Deito-me e descanso um pouco. E chega a dar uns 15 minutos, 20 minutos, meia hora, e está passado. Sempre com um fator muito importante. Normalmente a minha esposa é que me socorre, porque quando dá o primeiro sintoma, ou começa pela dormência, ou começa pelo brilho intenso, eu sei que deve haver pessoas aqui que sofrem desse tipo de enxaqueca, e a minha esposa já vem, já me ajuda ali, porque chega um ponto que eu não consigo quase ver, ponho o setting todo, faço uma oração, porque uma coisa muito importante que nós vimos ontem é que o toque divino através do humano é um fator fundamental. E eu durmo ali um pouco e acordo novo. É como se não tivesse tido nenhuma enxaqueca. Mas um fator fantástico é que diminuiu não só a intensidade das crises, já fui recentemente apanhado por crises em lugares onde não tinha como fazer o remédio, e elas já não são nem, sei lá, nem um décimo da intensidade que elas tinham, como diminuiu a frequência entre elas. Eu chegava a ter 2 e 3 enxaquecas por semana e hoje chego a ficar tipo um ano sem ter enxaqueca. E se eu não fizer nenhuma avaria, às vezes uma noite mal dormida, uma palestra mais longa, alguma coisa assim, se eu não fizer avarias, não vem enxaqueca. Há alguns fatores para aqueles que sofrem de enxaquecas. É claro que é verdade que há pessoas que podem sofrer de enxaquecas por problemas de coluna ou outros problemas crónicos que não vão ser solucionados só com a água. Ah, uma coisa também importante que me esqueci de dizer. Ingiro, logo que dão os primeiros sintomas, também muita água. Normalmente 1 litro de água logo ali. Alguns alimentos, como os laticínios, podem propiciar não só as enxaquecas, como há algumas alergias. Conheço muitos casos de pessoas que só de eliminarem isso deixaram de ter alergias. Então, este é um remédio simples. Eu sou feliz, ele não faz nenhum mal ao coração, pelo contrário, até faz muito bem, porque sinto ali muito tratadinho pela minha esposa. E hoje consigo ter uma vida minimamente normal em relação a essa questão das enxaquecas. Então, a água tem realmente muitas propriedades, por questões de hematomas, vários tipos de feridas e tudo mais, a lubrificação da pele também. Eu queria que nós entendêssemos que todo o aparato da água, é caríssimo isto, não é? Olha só, é muito caro fazer este tratamento.
Normalmente os tratamentos não é pelo preço, os tratamentos naturais, simples. Não estamos a falar aqui de mezinhas, não estamos a falar aqui de crendices, daquelas coisas, aqueles remédiozinhos que as pessoas vão ouvindo que se faz e tal, como eu ouvi um indivíduo lá nos Estados Unidos que teve a coragem de dizer que alguém lhe tinha dito que eu tinha dores nas costas terríveis e disseram que beber urina pela manhã que acabava com as dores nas costas. Eu disse ao meu amigo, até pode ser que isso seja verdade. Primeiro, eu não experimentaria. Segundo, se eu experimentasse, não contava a ninguém. Era um testemunho que não ia passar para a frente. Mas eu não estou a falar destas... Já vi até uma reportagem na televisão, aqui em Portugal, vi, estava no Brasil, mas vi na RTP aqui, penso que foi na RTP, de alguém que falava e fazia tratamentos assim. Eu não estou a pôr em causa. Mas o objetivo de Deus não é isto. O que estamos a falar aqui é de uma atitude preventiva da saúde. É disto que estamos a falar aqui. De formas de utilização. Este pequeno tratamento com água também pode ser feito preventivamente. Mesmo sem estar a ter enxaqueca, eu posso fazer isso para evitar vir a tê-la. E, como veem, é extremamente barato. Sim. A imunidade também. Isto é um fator muito importante, a água, para as nossas defesas. Bom, da água, vamos passar para os sólidos. Muitas das vezes, quando começa uma palestra sobre alimentação, algumas pessoas já ficam preocupadas se vem este indivíduo falar se pode ou não se pode comer carne, se deve ou não se deve. Lá vem este pegar no meu churrasco. Eu não estou aqui para pegar no churrasco de ninguém. Quero dizer-vos que durante muito tempo fui McDonald's lacto-vegetariano e achava que eu era vegetariano normalmente, mas que também não era um extremista, desses que não come carne nunca. Então, de vez em quando, ia lá ao McDonald's e comia dois Big Macs. Ou três. O que eu nunca fui capaz de fazer, não sei se vocês são capazes, isto é, eu nunca fui capaz, é de orar pela comida. Ao chegar ao hambúrguer, eu olhava para aquilo e disse, abençoa isto, pim, e comia o mais depressa possível para a consciência não pesar. O fast food é um fenómeno interessante, mas nós estamos aqui a falar no contexto da guerra dos sentidos. E eu queria que vocês entendessem e escutassem esta palestra neste contexto. Nós vamos analisar algo muito interessante. Podes-me dar a minha Bíblia, por favor? Apesar de eu ter aqui os textos, eu gostaria de incentivá-los. Já temos ali um texto do Espírito Profecia. Um estômago abarrotado quer dizer um cérebro pesado. Então, um dos problemas de muitos vegetarianos é que eles não comem nada de carnes, nem dessas coisas, mas do que comem, comem, meu amigo. E isso não quer dizer que seja saudável, não é? Por exemplo, eu quando frequentava restaurantes vegetarianos, uma das coisas que me chocava é pessoas que eram vegetarianas e ao mesmo tempo fumavam e bebiam. Então, às vezes, nós temos pequenos contrassensos. Mas se nós repararmos, eu queria que entendêssemos quão sério é este aspecto. A Bíblia começa com um problema de entrada do pecado. E como entrou o pecado no mundo? Pelas mulheres? Pelo apetite. Se nós formos a Gênesis 3, vamos ver a queda do homem, estão envolvidos praticamente todos os sentidos, mas a ênfase principal está no apetite. Nós vemos que Eva viu a fruta, ela devia exalar um aroma fantástico, tocou a fruta, na fruta e provou a fruta. O ponto de queda do homem estava no apetite. Depois é que começou, depois de ela ter sido tentada quanto ao apetite, é que o diabo começou a falar com ela, para convencê-la a comer a fruta. Mas ela foi tentada, por todos os sentidos, com forte proeminência no apetite. O segundo problema que vemos ali
Nós vamos voltar a falar sobre esta questão amanhã, quando virmos o antídoto de Deus para o pecado. O segundo problema é a presunção. O diabo começou a dizer-lhe coisas e ela achou-se que estava em capacidade de dialogar com o diabo e de pôr em questão aquilo que Deus disse. E o terceiro problema é a duração. Esta é a sequência do pecado. Ela achou que tinha capacidade ou poder para estar ao nível de Deus, desejou estar ao nível de Deus e entrou num problema de idolatria. Se nós avançarmos um pouco mais para a frente, se formos ao livro de Daniel, nós vamos encontrar também, nos primeiros capítulos de Daniel, o mesmo padrão de tentação. Logo em Daniel 1, Daniel e os seus amigos são tentados com o quê? Com o quê? Os manjares do rei. Apetite. Em Daniel 2, o rei tem um sonho e vai ser interpretado esse sonho por Daniel. Os seus amigos são achados 10 vezes mais sábios que todos os outros. Isso podia levar Daniel à presunção. Ele e os seus amigos resistiram à primeira tentação, o apetite, mas agora vem a tentação da presunção. Daniel, não há ninguém tão sábio como vocês, não há ninguém que consiga adivinhar sonhos como tu. Tu és fantástico. E Daniel diz, eu não vou cair nessa tentação da presunção. Não sou eu que sou fantástico, há um Deus no céu. E no capítulo 3 vemos uma estátua de ouro e vem a terceira tentação, a adoração. O caminho para a queda do homem começa, na maior parte dos casos, pela boca. Pela boca morre o peixe e pela boca o homem cai em pecado. Vejam que é um caminho direto até à adoração. Primeiro, nós sentimos-nos tentados, depois somos presunçosos a ponto de questionar ou racionalizar a nossa tentação e depois caímos num problema de adoração. Se avançarmos um pouco mais para a frente e formos ao livro de Mateus, nós vamos ver em Mateus 4, quando o inimigo vem tentar a Cristo, qual é o padrão que ele segue? Primeira tentação, qual é? Apetite. Segunda tentação, presunção. Olha, tu és o Filho de Deus, podes atirar-te daqui do pináculo do templo que não te acontece nada. Os anjos estão à tua disposição. Terceira tentação, adoração. Olha, para que é que vais morrer aí na cruz? Basta uma ajoelhadinha aqui, só para reconhecer que eu tenho talento, que eu também sou uma pessoa de valor, e não precisas passar por isso tudo. Estão a ver a sequência? Diz o Espírito por si que aqueles que resistirem à tentação do apetite estarão com maior força para resistir às outras tentações do que aqueles que caírem na tentação do apetite, que estarão mais expostos às outras tentações. Vemos então este padrão de várias formas. Eu tenho alguns textos aqui, eu quase que sinto pena de ler às vezes, porque as pessoas pensam que eu sou inimigo delas, mas há alguns textos que foram escritos para o nosso bem. E eu queria que nós entendêssemos alguns fatores. Há sempre a tendência de dizer, ah, não, isso, ela não há de escrever isso para o tempo dela. Eu acredito que sim. Muitas das coisas ela não há de escrever para o tempo dela. Se ela escrevesse para o nosso tempo, teria que escrever 3 vezes pior, porque a situação está 3 vezes mais caótica. Então peguem no que ela escreveu para o tempo dela e multipliquem por 3. E apliquem. Eu queria que entendêssemos algo muito sério. Sem profecia, o povo se corrompe. Perece, diz a King James. Então temos um problema. Se o último profeta que Deus nos deixou foi 10 dos ídolos do século passado, e desde aí nos deixou sem nenhum outro profeta, das duas uma, ou é culpa dele que estamos corrompidos, ou é culpa nossa que não percebemos que o último que ele deixou ainda é o que está em vigor? Eu queria dizer-vos o seguinte. Deus sempre teve este sonho de ter um povo que exala e respira saúde. E só isso seria um testemunho extremamente forte. Como dizia Agostinho, prega a palavra insistentemente e se for preciso, fala.
não sou apologista, é verdade que há pessoas extremistas que ficam a bater nos outros, querem que toda a gente seja vegetariano. Eu também quero que toda a gente seja vegetariano, mas não fico a bater em ninguém. Sabem porquê? Existe uma diferença entre as pessoas que são vegetarianas e felizes e as pessoas que são vegetarianas e infelizes. Algumas pessoas vivem tão tristes. Eu agora, Deus não me deixa mais comer estas coisas. Queria comer aquilo e não posso. Queria comer aquilo outro e não posso. E depois começam a olhar à volta. Bem, mas aquele ali não é vegetariano. Não, senhor, então sou eu é que sofro. Se eu sou vegetariano, tenho toda a gente que ser. Quem não, tiver vegetariano, não for vegetariano não pode ter cargos. Porque olha aqui, eu a sofrer, a ter que ser vegetariano. Há muitas pessoas que não são felizes por ser vegetarianas. Eu queria mostrar-vos algumas fotografias. Primeiro queria mostrar-vos uma pequena estatística. Vamos mostrar um quadro que nos mostra acerca da importância de uma alimentação livre da carne. E porquê é que os adventistas são considerados um dos povos com maior longevidade à face da Terra? Olhem aqui. Antes da carne entrar no mundo, nós vemos a longevidade. Isto não são os tamanhos deles, isto é como se fosse um gráfico, eles são pessoas, não é? Estão a ver até onde foi o vegetarianismo, não foi introduzida a carne. A média é tudo lá pelos 900. Estão a ver? Este aqui é o coitadinho, só viveu 895, coitado. Morreu jovem. Olhem só. Já repararam? Leiam lá. Quando Deus deu a permissão, Ele diz isso e logo a seguir dá a permissão de comer carne. E olhem logo assim o que acontece. Pum. 100. Viveu um pouco mais de 100, mas foi 600 anos. E começa a baixar. 438 em Arfaxade. E ali vai. 433, 239, 205, Abraão 175. E nos dias hoje 70 anos. Olha o ridículo do tempo que nós vivemos em relação às pessoas. Deus é um Deus misericordioso. Ele quis as pessoas do início do mundo. Deus é um Deus misericordioso. Ele desejou encurtar o tempo que nós vamos passar neste tubo de ensaio. Mas Ele sempre avisou o seu povo. No início Ele disse assim, olha, eu estou a dar autorização para comerem carne. Atenção que já comiam carne antes de Deus dar autorização. Ele agora só estava a dar autorização. E as pessoas começaram a comer. Mas Ele avisou o seu povo, olha, mesmo abrindo esta exceção, não consumam esta, esta e esta e esta. E deu uma distinção. E as pessoas já querem ir mais além. Bom, agora que já é para comer carne, qual é esta e esta? Eu vou comer é tudo. O homem acha que tudo o que se mexe, ele inventa uma forma de cozinhar ou de ingerir, não é? Há lugares onde vemos que as pessoas comem coisas, eu já vi reportagens, por exemplo, países asiáticos, não é? Que comem, bem, é melhor não dizer, senão algumas pessoas depois podem passar mal aqui. Mas o que eu quero que entendamos é que, para muitas pessoas a regra é, mexe-se, serve para comer. E nós temos que entender que Deus vai dando sempre ao seu povo dicas. Mas Ele nos mostra que há uma degradação, mas que a natureza também vai entrar em decadência e que chega a alturas em que nem mesmo algumas coisas podem ser ingeridas. E é isto que nós vamos ver. Mas antes eu queria mostrar-vos o quanto sofre um vegetariano. Temos aqui uns pãezinhos, mas isto não é só... Então, isto não são só os vegetarianos, não é? Temos aqui uns pãezinhos caseiros, nada como pãozinho caseiro. Agora, estão preparados para ver o sofrimento dos vegetarianos, coitados? Olhem aqui. Bom, aqui ainda é um prato normal, pode avançar. Pizza vegetariana. Sem queijo. Já estou a sofrer, não estão a sofrer ainda. O vegetariano sofre, principalmente quando só vê as fotografias e não pode comer. Eu vou-vos mostrar o exemplo do sofrimento terrível. Aqui uma pizza mais seca, mais dry, mais fina. Vários ângulos de sofrimento. Opa! Espera aí, temos aí um videozinho. Toca, por favor, esse videozinho. É um vídeo, é um testemunho do sofrimento de um vegetariano. Que eu queria que vocês... Mami. Say yes, mami. It's good. Coitadinho do vegetariano, vejam. Ele agora vai começar a passar mal. Jojo, pizza?
Pizza Juju. Ele vai... Com certeza, quando puserem esta pizza sem queijo na boca, ele vai dizer assim, ai, que coisa horrível, não tem queijo. Olha, está a passar mal. Está a inchar. Estão a ver? Está a inchar. Olha, vê se os olhos estão a virar, eu acho. Estão a virar assim. Good? Good, mami. Are you happy? Deve estar a pedir ajuda. Olha só. Ai, coisa horrível. Oh, pizza sem queijo. Os vegetarianos, coitadinhos, como sofrem. Pizza! Ai, já chega. Não vamos sofrer mais. Vamos para o doce. Sem queijo. Vamos mostrar alguns doces. Senhoras e senhores, coitados dos vegetarianos, porque Ellen White disse que não se deveria mostrar leite com ovos e com açúcar, que era um grande crime. Aqui está. Sem ovos, sem leite, sem chocolate, sem açúcar refinado, sem fermento químico, saudável e gostoso. Podes passar para o outro. Não há racismo no vegetarianismo. Preto, branco, tudo. Como eu disse, estão a ver? Com pintas, sem pintas. Ah, meus amigos. Pode avançar. Com frutas, sem frutas. Afinal, quer dizer, pensei que os vegetarianos eram todos uns infelizes, que não tinham nada para comer, coitados. Os principais petiscos. Olha só para isto. Olha, brigadeiro. Como? Não tem que acabar mais cedo. Olha, até brigadeiros. Isto aqui há brigas entre vegetarianos também. Enfim, olha. Nós tínhamos no Brasil um taxista que nos levava no início para vários lugares e que nos acompanhou com o projeto missionário por muito tempo, que a gente não conhecia lado nenhum. Eu tinha medo até de sair para qualquer lado. Não conhecia nada. E continuamos aqui com algumas coisas, não é? E uma vez, ele sabia que nós éramos vegetarianos e que éramos adventistas, ele era católico. Uma vez convidámo-lo para um almoço. E chegámos lá e estávamos a comer e ele começou, eu vi que ele estava a comentar umas coisas e ele estava a comentar lá com os amigos e tal. E chegou-se lá com o rapaz e disse, mas o Daniel não é vegetariano? E o rapaz disse, é vegetariano, mas está aqui a traçar na feijoada, olha para aquilo. E chegou ao pé do Daniel, grande vegetariano, aqui, pimba na feijoada. Eu, o que foi? Fábio, ele chama-se Fábio. E, Fábio, qual é o problema? Não, você não é vegetariano, está aí a comer essa feijoada, não sei o que. Eu disse, mas a feijoada é vegetariana. Fábio, tive que o levar à cozinha, que ele não acreditava. Eu nunca tive nenhum adventista que desse tanto testemunho como aquele indivíduo. Cada vez que apanhávamos alguém e que essa pessoa disse, vamos almoçar, eu sou vegetariano. Mas não é como vocês pensam. Meu amigo, ele é vegetariano, mas vocês não imaginam as coisas que este homem come. Ele não, ficou impressionadíssimo. Tivemos que testemunhar que aquilo era salsicha vegetariana, que era uma série de coisas. Nos Estados Unidos há uma série de coisas para vegetarianos que nunca abandonam o prazer das panelas de carne do Egito. Há até no Natal um peru vegetariano, que tem formato de peru, sabor de peru, cheiro de peru, mas não é peru, é vegetal. Há bacon vegetariano, eu comi em casa do Décio, ele mostrou um bacon vegetariano. Eu nunca comi porco, mas aquilo sabe mesmo a porco. Aquele cheiro do porco, dizem que é igualzinho. Só que temos de ter cuidado porque o objetivo é uma alimentação saudável. Se nós não desabituarmos o nosso paladar de determinadas coisas, nunca vamos libertar-nos delas. A minha irmã, por exemplo, abandonou determinadas coisas e ao fim do tempo Deus lhe deu a graça que ela não... Ela sente nojo de comer determinadas coisas. Os meus filhos, eles estão aqui, não me deixam mentir sozinho. Os meus filhos, quando estamos em casa do meu sogro e ele começa a fazer lá umas sardinhadas ou umas churrascadas, eles literalmente tapam o nariz porque sentem-se enjoados. Aquilo que a gente diz, cheira a sardinha. É literalmente isto. Tudo é uma questão de hábito. Já pararam para pensar assim? Porquê é que na Índia comem determinadas coisas e dizem que é uma delícia e a gente prova aquilo e diz, ipa. Porquê é que na China comem determinadas coisas e é uma delícia e nós comemos, ipa. E quando eles vêm e comem os nossos pratos, eles dizem, como é que vocês conseguem comer isso? Porque nós crescemos e habituámos as nossas papilas gustativas a determinados sabores. As papilas gustativas renovam-se a cada 30 dias.
Significa que se nós formos reeducando as papilas com ciclos de 30 dias, elas vão deixar determinados hábitos e vão se habituar a novos sabores. Bom, eu queria que nós... Podemos voltar ao PowerPoint? Ah, temos, espera aí, temos só mais um testemunhozinho aqui do sofrimento dos vegetarianos. Só mais um videozinho. Vegetariano, ontem, eu falei, bati tanto no chocolate que eu acho que tinha que vos trazer este testemunho. Não é? O rapaz, isto não é chocolate, é alfarroba. Vejam como ele, coitado, não gosta. Porque é uma está comendo que... alfarroba? Ai, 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 ai. Enfim. Good, Jojo. Is it good? Eu fiquei preocupado, pensei que ele ia conseguir meter a mão toda na boca, mas não. Eu quero outro pedaço. Ah, sim. Não conseguiu. Como vem? É verdade. Se puser e comer um pouco de alfarroba, há marcas que não são tão saborosas, mas... Se puser, vai parecer que é uma outra marca de chocolate. Claro que se estiver habituadíssimo e viciadíssimo em chocolate, o paladar não vai desabituar-se e não vai sentir tanto prazer. Mas nós, em casa, podemos gradualmente habituá-las. As papilas têm uma dessensibilização, digamos assim, de 10%. Se tiver um pouco, 10% mais salgado ou 10% menos salgado, elas não vão notar. 10% ou a mais ou a menos de doce, elas também não vão notar. Então podemos servir-nos disso para diminuir nos condimentos e tudo mais. Após estas mudanças, podemos fazer ciclos de 3 meses. A cada 3 meses, deixar uma espécie de animal. O que eu achei é que é interessante, como eu vos mostrei, no vegetarianismo não há racismo. Mas para os carnívoros, há racismo. Eles fazem toda uma classificação. Carne branca, carne vermelha, é só racismo. Fazem diferenças. Eu, uma das coisas que eu tinha problemas, às vezes, ao ir comer, é que eu chegava e dizia, olha, tem alguma coisa que se coma sem carne? Ah, sim, sim, tem aqui estas coxinhas de frango. Dizia, não, sem carne. Ah, sem carne? Ah, sim, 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 tenho aqui esta pastézinhos de bacalhau. As pessoas, não, elas fazem toda uma classificação. Os meus filhos classificaram daquilo de uma forma muito simples. Fomos à casa da família em Brasília e queriam dar-lhes carne e dizem, não, não, obrigado, nós não comemos bicho morto. Portanto, ficou logo simplesmente classificado, não é? Se gritou ao morrer, já não entra para o nosso prato. Depois, portanto, primeiro abandonar a carne vermelha, após 3 meses abandonar o frango e essas coisas, após 3 meses o peixe, depois ficando uns 3 meses com uma dieta ovo-lacto e depois abandonar, então, finalmente, entrar numa dieta 100% vegetariana. Muitas pessoas falam sobre a questão das vitaminas da B12, o grande mito da B12. Vai encontrar muita informação, mesmo na internet, a dizer que realmente sem a B12 vamos passar mal. E como vimos ali no quadro, os que não tinham B12 tinham muitos problemas. Podemos dizer assim, não, mas naquele tempo era tudo mais saudável e tudo mais. Mas se pararmos para pensar, qualquer caixa de cereais, qualquer caixa de leite de soja vem enriquecida com mais B12 do que precisamos para o resto do ano. A quantidade de B12 que realmente precisamos é mínima. E nós temos uma experiência muito interessante nos Estados Unidos, perdão, no Brasil, que nós morávamos por trás do hospital, e que era hospital-faculdade. E passaram umas pessoas a dizer, olha, como temos muitos estudantes, se viessem, nós gostaríamos de ter pacientes... São gratuitas as consultas para termos pacientes para os estudantes treinarem. Então lá foi a Sara com os meninos. Chegaram lá, havia lá o professor da universidade, não é? O médico todo catedrático e os pacientes, os alunos. E a Sara chegou com os meninos e primeiro ele achou um pouco estranho estarem a falar noutra língua e começou depois a meter conversa, depois viu os exames dele, ficou fascinado. Isto, sim senhora, chamou a atenção de toda a gente. Isto, sim senhora, é que é, olhem para estes exames aqui e tal, hemoglobina 13, estes meninos quase se não fossem crianças pediam para darem sangue e tal. Mamã, diga aqui a todos estes alunos o que é que os meninos comem. Quando a Sara disse que eles eram vegetarianos, o homem até tremeu nas pernas, começou a dizer, bom, não é bem assim e tal, então vamos ter que receitar aqui uns suplementos. A Sara disse, mas uns suplementos? Mas porquê uns suplementos?
Não, porque o manual diz que os vegetarianos têm muitas carências, então temos que dar suplementos. Mas doutor, eu não vou agora dar suplementos aos filhos só porque o manual diz. Eles têm que estar com alguma carência. Não, eu vou mandar fazer outros exames. Mandou fazer os exames, vieram melhores que o primeiro. E ele passou a chamar a Sara de mãe teimosa, não é? Porque, enfim, achava que ela... Só que não havia como refutar, não é? Não havia como refutar. E nós vemos vários exemplos de pessoas. Nós temos um caso de um outro senhor nos Estados Unidos. Ele é um dos professores ali do curso missionário e uma vez foi detido no aeroporto. E ninguém dizia porquê. Levaram-no para uma sala, o senhor está detido e tal, mas o que é que se passa? Tem que me informar e tal. Não, vamos averiguar. Andavam para a frente e para trás. E até que ele chamou alguém e disse, tem que me dizer o que é que se passa, estou aqui detido e o senhor está com documentos falsos. Eu com documentos falsos? Que disparate. Não, não, o senhor está com documentos falsos. E nós vamos descobrir isto. Não, mas como? Como documentos falsos? Não, olha aqui. O seu passaporte diz 75 anos e quem olha para si vê-se logo que não tem mais de 40. Então nós não vamos deixá-lo sair daqui. E andaram para a frente e para trás e para a frente e para trás. Impressão digital e tal. E depois voltaram todos confusos. Os polícias todos ali à volta. A gente não está a perceber nada disto. Porque bate tudo certo, é a sua impressão digital e tal, mas isto foi um trabalho muito bem feito. Eu estou-vos a dizer, sou eu e tal. Sentem-se aí, deu-lhes uma palestra de saúde ali no aeroporto. Isto é, se estivermos perto dele, ele parece ter 40. Se estivermos longe, não lhe damos mais do que 30. Muitas pessoas podem dizer-vos assim, ah, mas eu conheço muitos vegetarianos que eram vegetarianos e morreram aos 30, morreram aos 40. Nós... Cientificamente, não comparamos casos que não são comuns. O que temos de comparar é o mesmo caso. Se essa pessoa viveu até aos 120 sem ter uma alimentação saudável, até quanto teria vivido se tivesse uma alimentação saudável? É isto que nós temos que ver. Não é comparar um caso com o outro, porque há processos diferentes. Um estômago abarrotado quer dizer um cérebro pesado. E aqui entra o ponto onde eu quero fechar esta nossa questão. Temos estado a falar sobre a artimanha de Satanás e vocês vão entender porque é importante vigiarmos a nossa alimentação. Quando temos uma digestão complexa, vocês já repararam que às vezes depois do almoço dá aquela moinhazinha e tal, porque o cérebro dispensa circulação para o estômago. Para todo o corpo, exato. Todo o corpo dispensa para o estômago, exatamente. Mas, como falta uma afluência normal de sangue no cérebro, dá aquela dormência. Quanto mais complexa a digestão, mais tempo o cérebro está abaixo do seu melhor potencial. Se vocês repararam, Daniel e os seus amigos foram achados o quê? 10 vezes mais sábios. Porque a sua mente estava 10 vezes mais liberta para raciocinar. Muitas pessoas não se apercebem, não é só abandonar a carne, comidas muito condimentadas, muitos doces, o açúcar em excesso pode causar um processo idêntico ao do álcool, há uma fermentação. Todas estas coisas podem aumentar grandemente o nosso processo digestivo. E isto afeta a nossa vida espiritual. Agora, o interessante é que, normalmente, aquilo que aumenta o processo digestivo também hiperestimula as nossas papilas gustativas, ou seja, hiperestimula o tálamo e o hipotálamo. Estão a ver como voltamos a ter o mesmo problema? Hiperestimula o processo hormonal. Olha só, tudo o que nos diminui a força física enfraquece a mente, e a torna menos capaz de discernir entre o bem e o mal. Ficamos menos aptos para escolher o bem e temos menos força de vontade para fazer aquilo que sabemos ser justo. Há mais de 100 anos que Deus já disse isto ao seu povo. Nós temos que entender que o Senhor quer que nós desfrutemos de uma vida plena. Reparem, às vezes entramos na subjetividade. Coisas que Ellen White escreveu para o tempo dela. Por exemplo, eu tenho aqui alguns textos que ela escreveu para o tempo dela.
Em geral, usa-se demasiado açúcar no alimento. São a causa ativa de má digestão. Deve-se evitar o uso abundante de leite e açúcar juntos. Isto deve ser o leite do tempo dela. Coitado, aquelas vacas todas saudáveis. Provavelmente aquilo fazia mal. Olha outro texto que ela escreveu para o tempo dela. Todos estes textos estão lá, estão à nossa disposição. Queijo nunca deve ser introduzido no estômago. Será o estômago do tempo dela? O estômago no tempo dela era totalmente diferente. Ou é o queijo do tempo dela? Quanto mais avançamos, pior estão as coisas, menos segurança há. Há aquele caso daquela irmã que era muito extremista com o vegetarianismo e um dia o pastor virou-se e disse: olha, irmã, bate aí em toda a gente com essa questão do vegetarianismo, mas fique sabendo que Jesus comeu carne e até comeu peixe já depois de ressuscitado. E ela foi? Sim. É, mas não devia. Amigos, temos que entender uma coisa. Jesus comeu carne, Jesus comeu peixe e Jesus está no céu. Moisés provavelmente também comeu carne, celebrou a Páscoa e também está no céu. Muitas pessoas comeram carne e estão no céu. Mas a verdade tem fases. Quem comeu carne antes da permissão de Deus estava em desobediência. E não vai estar provavelmente no céu. Estava junto com os rebeldes que morreram no dilúvio. Estão a ver? E Deus está a avisar o seu povo de que está a chegar o momento em que é complicado a ingestão de determinados alimentos. Complicado por causa da maldade, diz o Espírito de Profecia, estar a aumentar das experiências que se fazem. Se repararem, no tempo de Jesus não havia vacas loucas, peixes com mercúrio, frango com gripe aviária, não é? Então, nós estamos numa série de fases que são mais complicadas. Já sei o que muitos vão dizer. Ah, mas hoje também os vegetais estão todos contaminados, não é? Meu amigo, você prefere ser envenenado uma vez ou duas vezes? Porque o boi come o vegetal que está contaminado e depois leva também todos os hormônios e todos os antibióticos, fica duas vezes contaminado. Então, mesmo assim, ainda é menos prejudicial ser vegetariano. Você vai ser contaminado só uma vez. Além do mais, os alimentos vegetais podem ser colocados numa bacia junto com carvão e o carvão puxa as propriedades tóxicas desse alimento. Não dá para fazer isso com o boi. Eu costumo apresentar nas palestras, mas não vou apresentar aqui porque é um vídeo muito chocante, um vídeo feito com câmaras escondidas em vários matadouros, em vários processos, mas se quiserem podem ver. PETA é uma associação, não tem nada a ver com religião, de defesa dos animais. Vocês vão ver alguns vídeos que mostram a indústria. Existe um vídeo no Brasil que até assassinaram a senhora que fez o vídeo. Tão poderosos são os lobbies destas indústrias. Sim, esse também é bom. Que se chama A Carne é Fraca. Existe outro vídeo, podem ver, assistir no YouTube, Terráqueos. Um vídeo muito completo. Enfim, parece que só nós é que estamos tímidos com esta questão. O mundo não está tímido. Mas eu queria que avançássemos rapidamente sobre as questões da dieta, da alimentação. Aqui aquilo que já falámos do quanto pode aumentar um tempo digestivo só por complicarmos aquilo que vamos comer. Hábitos errados. Eu preciso falar sobre isto. A primeira coisa, quando Deus criou a fruta, o açúcar que vem na fruta vem acompanhado de alguns componentes que aniquilam os malefícios que poderiam ter. Quando isolamos esses nutrientes, eles não vêm com a sua aniquilação, digamos assim. Mas uma das coisas que eu queria falar, acerca do que eu queria falar, é um hábito terrível que nós temos. Muitas pessoas dizem que não têm fome de manhã, que elas acordam e... Ah, eu de manhã não tenho fome nenhuma. O pequeno almoço deveria ser a refeição... Já ouviram aquele ditado, não é? Pequeno almoço de rei, almoço de pobre... Não, como é que é? Príncipe, obrigado. E jantar de pobre. A maior parte de nós, este é o nosso cenário de manhã. Mas
Se vocês virem o que comem à noite, é óbvio que não vai ter fome de manhã. Quem já foi estudante e morou em República sabe como é que é. Se há aquele indivíduo que sempre se deita tarde, fica a ouvir música porque só consegue estudar com música. Quem é que consegue dormir? O chefe da República vai lá e diz ao meu amigo, tens que desligar tudo. E é a mesma coisa que se passa com o nosso corpo. Enchemos ali a barriga antes de ir para a cama. E depois está o estômago ali. E quer o resto do corpo descansar. E o cérebro diz, meu amigo, guarda isso para amanhã. Depois, no outro dia de manhã, não se pode nem dizer bom dia à esposa, que ela tem logo que virar-se para o lado. Acho que é por isso que algumas pessoas dizem, a minha boca é um túmulo. Não sei se é essa a questão. É óbvio que aquilo está tudo fermentado ali no estômago e não vai haver fome de manhã. Então começamos a inverter valores. A maior parte das pessoas come bem à noite e de manhã não tem fome. Eu costumo dar uma dica muito simples. O pequeno almoço e o almoço vão para o estômago. O jantar vai diretamente para aqui, meus amigos. Nem passa pelo estômago. Então, muito cuidado, porque às vezes as pessoas fazem dietas loucas. Só de ter atenção ao jantar, já iriam diminuir metade dos problemas. Não deveríamos comer a menos de 3 horas antes de ir para a cama. E para muitos vou dizer algo chocante. Não estou a recomendar que o faça já, não vamos fazer extremismos. Eu mostrei vários passos. Eu sei que há muitas pessoas que dizem assim, ah, não, irmão, mas eu estou-me a tornar vegetariano. Ah, é? Sim, sim, há 20 anos que estou neste processo. Temos que dar passos ativos, nem passos extremistas para ir demasiado depressa, nem passos extremistas para ir demasiado devagar. Mas nós em casa fizemos algo que vai chocar alguns aqui. Eliminámos a terceira refeição. E o que eu lhe posso dizer é o seguinte, a primeira coisa que eu lhe posso dizer é, a primeira coisa que vai notar quando abandonar a carne e alguns hábitos alimentares é que afinal você não tem prisão de ventre. Os seus intestinos vão funcionar como um relógio, certo? Segundo passo que vai notar é que de repente você vai começar a entender coisas que não entendia. Isto é notório. Os seus processos mentais vão dinamizar-se. Eu digo-lhe, eu lia e lia textos e profecias e não entendia nada daquilo. E o meu processo de assimilação dinamizou-se grandemente. E quando abandonámos a última refeição, nós notámos em nós e nas crianças uma dinâmica muito grande. Eu sei que algumas pessoas ficam chocadas das crianças não comerem a última refeição. Nós, durante muito tempo, não fizemos isso, mas depois encontramos algum embasamento médico e científico e também no espírito de profecia sobre esta questão. E eu digo-lhes, eu saí para fazer umas pregações e quando voltei a minha esposa disse, aqui em casa agora não há terceira refeição. Nós sofremos em casa com essa decisão em ordem inversamente proporcional à idade. Ou seja, o mais velho foi o que sofreu mais. O mais novo nem se lembrou, nunca se preocupou com isso. Não é um extremismo, e não estou a dizer pessoas que têm atividade intensa que devam fazer isso, mas algumas pessoas comem um jantar de rei quando a única coisa que vão fazer é ir para a cama e depois admiram-se terem sonhos e visões, meus amigos. Não há outra hipótese. Não há processamento. Um dos motivos, volto a dizer como eu disse, o facto de deitarmos tarde, como portugueses, é um dos problemas que nos faz não dinamizar como povo, mas também o facto de comermos muito à noite é uma das coisas que nos aniquila, envelhece bastante, dá cabo, desgasta o estômago e os intestinos e os nossos processamentos mentais ficam bastante afetados. Comer entre as refeições. Alguém aqui tem máquina de lavar? Pelo menos duas pessoas têm. Esta igreja pouco abastada. Reparem só. A máquina de lavar tem vários programas. Tem um programa curto, não é? Se eu vou lavar só umas meias, ponho no programa curto. Ponho lá as meias, ponho no programa curto e ela faz o quê? Tchuc, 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 já está, porque eram só umas meias. É isso que ela faz? Ou faz todo o programa curto? Faz todo o programa curto. Não, é? Não vai pensar assim, ah, são só umas meias. Mesmo que sejam só umas meias, faz pelo menos um programa mais simples. O seu estômago funciona mais ou menos da mesma forma. Coloca uma bolachinha na boca. O cérebro diz, atenção, lá vai comida! E começa o estômago. Ácido, ácido. Vamos aí, que vem a digestão. E cai aquela bolachinha assim.
desaparece em 2 segundos e fica só o ácido das paredes do estômago. Muitas pessoas com chicletes, com pastilha elástica, não é? Exatamente o mesmo problema. Eu nem vou dizer, eu abandonei a pastilha elástica e depois senti uma grande força para deixá-la totalmente quando me contaram o processo como é fabricada a pastilha elástica. Mas também não vou dizer, porque não quero criar inimigos aqui. Digo? Não sei se deixo os desavisados. Reparem, o que eu quero dizer é que o estômago não vai dizer assim, ah, é só um chocolatinho, ah, até porque às vezes uma pequena comida pode ser muito processada, pode ser uma digestão muito difícil. Ele vai fazer pelo menos o programa mínimo. Um dos problemas de comer frequentemente é que, olhem como é raciocínio muito simples. Se eu tenho uma máquina de lavar que lava uma vez por semana e a minha vizinha tem uma máquina de lavar igual, mas que lava 7 vezes por semana, a máquina dela é 7 vezes mais desgastada que a minha. Isto é óbvio. E uma pessoa que está frequentemente a comer, olhem o que é que o diabo quer desta última geração. O cérebro dispensou energia e circulação para o estômago. Não está no máximo da sua capacidade. Acabou a digestão, ei, o cérebro vai começar a pensar, vamos lá dar mais trabalho para ele. Não está no máximo da sua capacidade. Essas pessoas nunca chegam a ter dinâmica mental. Nunca chegam. Elas passam a vida com o seu lóbulo frontal abaixo do máximo da sua capacidade. Não têm discernimento, não têm força de vontade, são dominadas pelo apetite. Quanto mais comem, menos vontade têm de parar de comer e mais querem comer. Bom, outro hábito nefasto é beber à refeição. E um dos motivos porque não conseguimos, este posso falar à vontade, que eu era daquelas pessoas que não conseguia comer-se sem beber. Porque as glândulas salivares ficam preguiçosas e depois elas têm necessidade de ser ajudadas. Então, é um hábito que nós devemos ter cuidado. Antes de 30 minutos, pelo menos, deveria ser a nossa última ingestão de água e esperar pelo menos 2 horas, que é o período mínimo de segurança para a digestão passar as suas fases. O que acontece é que o estômago é organizado e se eu estou ali com os alimentos e com a água, primeiro os alimentos vão ficar ali, cachaplof, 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 até se resolver a água. Ele primeiro vai resolver os líquidos, depois é que vai passar aos sólidos, não é? Então a digestão se torna mais complexa. Bom, amigos, o que acontece hoje na nossa sociedade é que há uma inversão na pirâmide alimentar. Aquilo que devíamos comer mais é o que comemos menos e aquilo que devíamos comer menos ou deixar é o que comemos mais. E obviamente que assim não gozaremos de boa saúde. O envelhecimento precoce está por trás de muitas coisas, com uma alimentação rica, ao nível, às vezes, das drogas e muito mais. Outro fenómeno bem visível do problema da alimentação hoje são as hormonas. A maturidade, as estatísticas mostram que, por volta de 1850, as moças atingiam a maturidade por volta dos 16 anos e hoje isso está a acontecer por volta dos 11. Hoje, eu diria 1995, eu diria que a coisa tende a ser ainda mais drástica. Porquê? Porque os alimentos são extremamente ricos em hormonas e isso afeta também o nosso corpo. Enfim, antigamente ser vegetariano era assim. Mas hoje já vimos que não é tão difícil assim. Reparem, eu não vou sequer falar sobre aquela história de que os animais carnívoros têm os dentes assim e os animais herbívoros não têm dentes para isso. O intestino do animal carnívoro é 10 vezes o comprimento do seu corpo. Portanto, a carne, perdão, do animal carnívoro é 3 vezes. Portanto, a carne entra e sai logo. A de um herbívoro é 10 vezes. Portanto, a carne entra e fica lá. Daí, sabem que a carne é boa para a memória. Daí a 10 dias você ainda se lembra do que é que comeu. Olhem só, eu nem vou sequer falar destas coisas. O que eu quero mostrar só alguns textos muito simples. Há aqui alguém que namora? Sei que há ali mais alguém que namora aqui? Não, pois. Não oficialmente. Namorados aqui? Só vocês? O que é que se passa com esta igreja? Tantos jovens? Reparem. Ele já prometeu casar, alguma coisa assim? Não! Estão a ver os efeitos da carne, eu digo-vos. Rapaz, não tem discernimento. Olhem só.
Se eu namorar com alguém e disser assim, ah, vocês vão casar, vamos. É para breve, é para breve. Quando? Daqui a 100 anos. É para daqui a 100 anos? Vocês vão dizer o quê? Essa pessoa é para breve isso. 100 anos. Vamos ver alguns textos. Primeiro vamos ver o que é que nos é advertido quanto ao futuro, quanto àquilo que está para vir. Olha só. Manteiga e carne são estimulantes, têm danificado o estômago e pervertido, oh, perdão, pervertido o gosto. Os nervos do cérebro são entorpecidos. Olhem só como é claro aqui. O apetite animal fortalecido. As coisas eternas não têm sido discernidas. Têm entorpecido o que é espiritual e devocional. Satanás tem triunfado facilmente pelo apetite. Estão a perceber? Agora olhem aqui quão breve. Isto foi escrito há mais de 100 anos. Não haverá segurança no uso de ovos, leite ou manteiga, por as doenças nos animais estarem aumentando na mesma proporção da impiedade entre os homens. Toda a criação animal gemerá com as doenças. Deus está a avisar o seu povo. Não há mal nenhum nos ovos. Não vou dizer como, quando eu andava na escola de artes, havia lá uma frase pintada na parede, fora com a exploração das galinhas, quem quiser ovos que os ponha. Eu não vou dizer nada disso. Os ovos em si não fazem mal nenhum. Só que, claro, nada em excesso, mas podem até ser benéficos. O que eu estou a dizer é que Deus avisa o seu povo dos perigos que estão para vir. Meus amigos, eu vou ser bem franco convosco. A coisa não vai ficar melhor. O cenário não vai melhorar. As pessoas estão a ficar viciadas em carne. São preciso 10 vezes mais plantação do terreno para criar gado do que para criar vegetais. Se as pessoas fossem vegetarianas, não teríamos problemas de fome no mundo. Para criar 1 quilo de carne, se gasta mais 10 vezes mais água do que para uma plantação normal. Porque as pessoas estão viciadas nesta questão. Nós estamos a aproximar-nos de um tempo complicado. Toda a dinâmica mental vai ser necessária para a época que se aproxima. Se no passado houve pessoas que comeram outros tipos de alimentos, mesmo sendo do povo de Deus, temos que ter o discernimento de Daniel. Chegou a Babilónia e viu, oh, o caso agora é crítico. Temos que estar super atentos. E nós temos que compreender que estamos num momento crítico. Temos que contar com toda a nossa dinâmica mental. Não podemos dar-nos ao luxo. O tempo que vamos enfrentar, amanhã nós vamos falar sobre o quadro profético e vamos entender isso. O tempo que vamos enfrentar exige dos cristãos, exige dos adventistas, mais do que qualquer outra época. Diz lá a Bíblia, um tempo de angústia o qual nunca houve. A dinâmica que é preciso nesta geração, ao mesmo tempo a geração está mais conspurcada, a sociedade está mais conspurcada do que em qualquer outra época, mas de nós é exigido mais do que em qualquer outra situação. Estamos num momento terrível. Os jovens, houve o jovem que orou, foi na quarta-feira, não foi? Ele falou exatamente sobre isso. Nós estamos expostos a coisas que os nossos pais nem nunca sonharam. A pornografia está a 1 clique de distância. Pode pôr qualquer palavra que quiser no Google e vai encontrar sempre 1 ou 2 fotografias que não seriam o melhor. Nós estamos bombardeados por todo lado, precisamos de toda a dinâmica. Deus precisa de Daniel e de José hoje. Testemunhos vivos. E este é o apelo que eu quero deixar. Conhecereis a verdade e a verdade vos libertará. O apelo do povo, para o povo de Deus, da parte de Deus, é que abandonemos mais e mais estas coisas. Os animais estão doentes e participando da sua carne, plantamos as sementes de enfermidade em nossos tecidos. Sujeitamos às mudanças no ambiente doentio. Somos expostos a epidemias e doenças contagiosas, dominantes. O organismo não se acha em condições de resistir ao mal. Amigos, eu faço um apelo esta noite. É um apelo racional.
Vocês já viram aquelas paisagens lindas do céu? Tudo verde. O cordeirinho a brincar com o leão e lá ao fundo o anjo do churrasco a rodar. Frango. Não encaixa. Pois não? Não há anjo do churrasco. Nós somos um povo que foi chamado para ser a cabeça. Os espíritas estão a passar à nossa frente. O Dr. Samuel Ribeiro teve uma experiência muito interessante no avião. Estava um homem a fazer jejum ao seu lado e ele perguntou: o senhor por acaso é cristão? Até pensou que ele fosse adventista. Ele disse: não, eu sou satanista. Nós estamos a jejuar pela desunião das famílias. Vegetarianos, firmes na devoção, firmes no jejum. É assim que estão os inimigos do povo de Deus. Vemos aí Madonas, Xuxas, Rolling Stones, Tina Turners. Até o Einstein, coitado, era vegetariano, viu-se que faltava muita B12 para ele conseguir fazer todos aqueles cálculos, coitadinho. E nós? E nós? Eu faço este apelo. Faça uma experiência. Gradualmente, experimente. Hoje em dia não é como no passado. Deus pôs à nossa disposição, e o Espírito Santo nos avisa disso. Quanto mais aumentassem os problemas, mais Deus aumentaria as alternativas, meus amigos. Se não há alternativas hoje, eu não sei quando é que vai haver mais. Basta irmos a um... Eu não estou a falar de produtos biológicos e gastar dinheiro com muitas coisas. Produtos saudáveis, alimentos saudáveis. Mas há muitas alternativas para quem quiser começar a dar os primeiros passos. Este é um apelo. Faça só a experiência. 6 meses. Experimente gradualmente ir avançando e veja a sua dinâmica. Note especialmente o seguinte: a sua dinâmica espiritual. E agora lhe pergunto: se nós temos à nossa mão, ao nosso alcance, algo que pode dinamizar a nossa vida espiritual e não utilizamos, como é que Deus vai encarar isso? Eu penso que o prémio que Deus tem reservado para nós é muito grande, muito grandioso, custou um preço muito caro e não vale a pena correr riscos de não ter discernimento e compreensão das coisas espirituais para avançar. Faça uma experiência. Está na vossa mão. Eu reenfatizo o meu apelo dos 40 dias de jejum sem lixo. Tiveram aqui uma série de noções sobre lixo. Amanhã nós vamos entender uma coisa. Nós vamos ver o quadro profético, as profecias que Deus deixou, de uma forma simples e prática. O meu objetivo amanhã é, como quando falei da música, o meu objetivo é que os que não são músicos entendessem. Amanhã o meu objetivo é que aqueles que não percebem de profecia entendam. De uma forma bem simples e prática. Nós vamos ver o tempo em que estamos e a importância de sermos como Daniel, de sermos como Josué e de vigiarmos as avenidas da alma. Este é o meu apelo. Unam-se como igreja, deem-se força uns aos outros, não se critiquem, não fiquem um vendo quem faz, quem não faz. Eu quero dizer uma coisa, amanhã vamos almoçar todos juntos, não é? Se a sua decisão é continuar a comer carne, se a sua decisão é comer determinadas coisas, não precisa fazer como em algumas igrejas que às vezes estamos, comemos e bebemos e o irmão, quando me vê, põe, não precisa ficar preocupado. Eu não estou preocupado, não fico chocado, nem escandalizado com o que os outros comem. Não se preocupe tanto em esconder de mim como em o que Deus está a ver. Eu, como digo, no Brasil havia umas frases que eu gostava muito nos carros, dizia assim: vou cuidar da minha saúde, porque da minha vida já muita gente está cuidando. Então, eu não estou aqui para cuidar da vida de ninguém. Eu estou aqui para dar umas dicas que notei, que foram úteis na minha vida e na minha família, e que eu acredito que vão servir para a sua. Mas eu digo-lhe uma coisa. As primeiras decisões parecem difíceis, mas quando começa a bola de neve a crescer, começamos a embalar, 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 e vemos que há ânimo espiritual. Então, não se amedronte com as primeiras decisões. Seja firme e acredite no poder e na fé de Deus. Eu queria orar esta noite. Vamos fazer esta oração e vamos sair e desfrutar o sábado, e faço o apelo para que nos vossos aposentos esta noite privem com Deus.
e preparem-se para tomar decisões sólidas. Vou convidar aqueles que puderem a se ajoelharem. Pai Santo que habitas nos céus, tenho esta noite um pedido muito especial. Venha à tua presença, Senhor, no nome de Jesus, para te agradecer, porque tu és um Deus de amor e misericordioso que não deixas o teu povo às cegas. Tu nos tens dado luz, Senhor, e nos tens mostrado como podemos ser a cabeça e não a cauda. Eu quero fazer um pedido ousado, Senhor, nesta noite, nesta igreja, neste templo que foi edificado para a tua adoração. Eu quero pedir que aqui o teu Santo Espírito tenha a possibilidade de operar pela decisão livre escolha de cada um destes membros. Que ele possa operar uma revolução tal nesta igreja, que esta igreja se una, Senhor. Estamos com um apelo mundial, com uma missão, um alvo global de reavivamento e reforma, Senhor. Pode ser esta uma oportunidade que Deus nos está a dar. É, sem dúvida, um apelo da parte de Deus. Que esta igreja, Senhor, busque a união, busque o reavivamento, busque a reforma. Uns com os outros se entreapoiem e que sejam um exemplo vivo do quanto Deus pode fazer pelo seu povo quando o seu povo permite. Que seja uma luz que brilhe, um testemunho de uma igreja diferente, dinâmica, que cumpre a sua missão, que cumpre a pregação do Evangelho, que cumpre um testemunho, que as pessoas olhem e vejam que o Senhor é Deus, que existe um Deus, que há um Deus poderoso que guia e conduz o seu povo. Eu peço esta bênção especial por cada um dos que estão aqui. Tu sabes, Senhor, que eu criei amizade e laços com cada um, só de os ver aqui todas as noites. E é com carinho que eu peço isso no nome de Jesus, não porque haja méritos em mim, Senhor. Opera fortemente, que o Teu Santo Espírito não dê descanso a estes corações, a estas consciências. Que o Teu Santo Espírito esteja em instar, que os Teus santos anjos continuem a instar fortemente. Que eles se sintam animados, que sintam fé e vontade de tomar decisões e que possam começar a ver a operação do Teu poder, pouco e pouco aumentar, até serem plenos reflexos do nosso Mestre, de Jesus. Esta bênção especial eu peço por esta igreja, Senhor. Por esta igreja de Aveiro, pelas pessoas que vieram aqui. Que possa ser o início ou a continuidade de um processo fortíssimo que termine com o derramamento do Teu Espírito neste templo. Em nome de Jesus eu te peço estas bênçãos. Amém.